If ever I had a video. Tá pronto! Muito bonito! Eu não aguento com esse menino assim. Tá contente, Diego? Não! Não! Sim ou não? Não. Como não? Tira! Sim, tá preferido. Ainda não precisa, filha. É só a partir de amanhã. Uma garrafa. Garrafa térmica? Tá lá do outro lado. Por que não me falar antes? Eu ia vir aqui dentro. Eu falo assim... Ai, tá me dando... Ai, tá me dando... Hoje é grande dia do Diego, né, Diego? Sim. Hoje essa blusa vai sair voando. Pode, coloca aqui, vem. Cai. Diego! Diego! O papai também, claro que está presente. Olha aqui que bonito, os dois. E olha também o Sakura ali, que coisa mais linda. Ei, Diego, hoje começa essa nova aventura, hein, Diego? Ine, ureshi ne! Vamos.
そうですね、去年の10月までは西尾市で保育園には通ってたんですけど、引っ越してきてからはちょっと、そうですね、楽しいから大丈夫だよ。かいちゃんの引っ越しになるので、あ、はい、はい、かいちゃん、ここにお名前を、あ、はい、ひらがなで、はい、書きます。いいですか？自分の名前どこかなって。あった、あった、かいちゃん。おもちゃいっぱいでしょ。お、大丈夫か。おはようございます。あ、あった、よかったね。たぶん高いさくら大事やが。Os menininhos da sala grande vieram dar medalhinha para eles. Vai, sai, vai, sai, Diego, para você ganhar. ありがとうって。Diego, mostra aqui. Omedetou. できんの？なんかあれがあったらできるんだけど。持ったらできる。ちょっと待って。かいちゃん待って。人間こそがレバーターいんだ。マイマイハーフのかい。できマイハーフ。もう一回もう一回もう一回。待って待って待って。あ、行くか行くか。あ、行った。行った行った行った。Thank you.
Já estamos em casa, fomos no Hamazushi, né? O Diego comeu ebi, você gostou? Acho que tá? Gostei, mas que tava com barriga cheia. Você tá com barriga cheia? Mostra o seu mochizinho que vem naquela caixa. Aqui. Um mochi é rosa e outro mochi é branco, né? E como o Diego não come muito, vai dar um purinho, né? Sim, Diego? Eu vou dar os dois. Os dois? Se tiver um branco aqui, eu quero. Ah, tá bom. Ai, e agora sim, estou com uma sensação que finalizou, finalizou, porém está começando, está prestes a começar, né? Está começando ainda a jornada dele, mas pelo menos a primeira etapa, que é a cerimônia de entrada, já foi concluída. Obrigado, Kai-chan! Tô urechi, viu? Tô contente. Tá contente também? Tô. Contente, né? Vai fazer bastantes amiguinhos, né? A professora do Diego também parece ser bem bonzinha, então... vamos ver como que ele vai começar a se adaptar. A partir de amanhã, ele vai começar a sair mais cedo para adaptação. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo da nossa vida aqui no Japão. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Fala tchau, Diego! Tchau, Ryu! Tchau! Omedetou, Kai-chan!